Olá, seja bem-vindo. Está no ar o nosso programa edição extra aqui na TVA, a TV dos catarinenses. Deputados em recesso, mas o programa aqui sempre com boas informações e grandes participações para brilhantar o nosso programa e, claro, nos ajudar a debater os principais temas que movimentam a vida dos catarinenses e, obviamente, o parlamento do nosso estado. Estamos recebendo aqui com muita alegria os colegas Marcelo Espinosa, jornalista da Assembleia Legislativa. Marcelo, tudo bem contigo? Satisfação estar mais uma vez aqui neste espaço para juntos compartilharmos da sua opinião e também dos assuntos que estão sempre em discussão nessa Casa de Leis do Estado. Tudo bom, Fabiano? Minha saudação a você, ao Paulo, a todos os nossos telespectadores da TVA, agradecendo mais uma vez o convite para participar aí do programa e debater os temas da semana da Assembleia. Paulo Chagas, da TVBV de Lages. Como é que está você, Paulo? Uma satisfação também o ver por aqui, nesse espaço. Obrigado, Fabiano. Obrigado também ao Marcelo. Um grande abraço a todos vocês. Estamos aí à disposição para mais um debate nessa edição extra. E com certeza a gente vai trazer bons temas a partir de agora. Não tenho dúvida disso, não tenho dúvida. E hoje nós vamos debater aqui no programa assuntos de ordem econômica, vamos falar de saúde, vamos falar de projetos de leis aprovados pelos parlamentares, em especial neste período final de primeiro semestre do Poder Legislativo. E uma das matérias mais importantes que finda tradicionalmente o primeiro semestre legislativo é a Lei de Diretrizes Orçamentárias. A LDO 2025 foi aprovada prevendo, inclusive, um volume de recursos recorde para Santa Catarina. Ressalta-se que foram encaminhadas 51 emendas, das quais 16 acabaram não sendo incluídas na LDO, mas o montante de recursos é de 55 bilhões de reais. Marcelo Espinosa, como foi essa aprovação, como foi a discussão, especialmente a partir das emendas que foram apresentadas pelos parlamentares, você que acompanhou esse processo dentro da Casa de Leis? Qual o teu comentário? Fabiano, foi um processo relativamente tranquilo, é claro, de muito debate, de muita discussão, muita análise, mas sem que houvesse impasses ou algo que eventualmente pudesse comprometer a aprovação do projeto em plenário. Aliás, essa é uma discussão que já vem amadurecendo há alguns anos na Assembleia. No passado, o único meio que os deputados tinham de tentar conseguir algum tipo de recurso para suas regiões dentro do orçamento era apresentando emendas, tanto para a LDO, que é aquele esboço do orçamento, como o orçamento propriamente dito, que vai ser discutido aí no segundo semestre. Só que, de uns tempos para cá, até em função do advento das emendas parlamentares impositivas, mais recentemente das emendas de bancada, já existe um entendimento por parte dos deputados de que esses são os caminhos para você conseguir apresentar pedidos de recursos para as prioridades, para as necessidades de suas regiões. E é o que vem acontecendo. O número de emendas que são apresentadas geralmente, no passado, era muito elevado, agora deu uma reduzida até em função da existência das emendas parlamentares impositivas e das emendas de bancada. Ainda assim, há deputados que, dentro do seu direito legal, apresentam emendas que são analisadas pelo relator, geralmente o presidente da Comissão de Finanças, e verifica ou não se vai acatá-las. Agora, tem um ponto muito importante, Fabiano, que é o que antecede a votação desse projeto tanto na Comissão de Finanças quanto no plenário da Assembleia para seguir para a sanção do governador. Geralmente, isso é discutido junto com o Executivo, né? O governo também participa dessa discussão para saber onde pode ser mudado, que tipo de emenda pode ser feita. Algumas pessoas veem isso como algo que não deveria ocorrer, porque nesse momento a discussão é exclusiva do Legislativo. Porém, a gente tem que lembrar que o governador tem a prerrogativa de chegar na hora de analisar o projeto e vetar, eventualmente, alguns itens que sejam aprovados pelos deputados. Então, para evitar que isso ocorra, que haja um retrabalho ou algo que se perca no meio do caminho, tem se adotado já de algum tempo essa postura
de fazer com que o executivo também participe dessa discussão, da análise do projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias e também do projeto da Lei Orçamentária Anual, a LOA, que acontece no segundo semestre. Então, já de alguns tempos para cá, a Assembleia tem tornado esse processo um pouco mais fácil, um pouco mais célere, em conjunto com o Executivo, como deve ser, né? Uma relação harmoniosa, cada um respeitando o seu espaço, mas tendo harmonia no relacionamento, e não vimos algo diferente nesse ano. Novamente, o Estado de Santa Catarina, com uma expectativa de ampliação de receitas para o ano que vem. Inicialmente se ventilou a possibilidade de 51 bilhões de reais para o ano que vem. Agora está em 55 bilhões, só que esses números podem mudar em função do comportamento da economia, em função do comportamento da receita. São muitos aspectos aí que interferem nessa questão. Concordo contigo. Santa Catarina é um estado muito diferenciado em termos de comportamento econômico, Marcelo. Tens razão. A previsão de crescimento para Santa Catarina, segundo alguns economistas, por exemplo, para 2024 é de 2,4%, muito acima do que é previsto para o âmbito nacional. Agora, Paulo Chagas, é importante ressaltar que o orçamento tem que ser muito bem dimensionado, como bem lembrou o Marcelo Espinosa. De 51 para 55, mas sempre observando a questão de não superestimar a receita para não superestimar a despesa ou subestimar essa despesa e fazer com que programas e projetos que estão alinhados, anunciados, não venham a acontecer. Então, exige muita responsabilidade, tanto do Poder Executivo quanto do Poder Legislativo, em encaminhar especialmente a LDO. É verdade, Fabiano. Isso no campo político acaba refletindo bastante positivamente no estado de Santa Catarina, até porque as preocupações do governo que a gente tem sentido ao longo desse período que já está atuando, percebendo que o governo tem dado uma preocupação muito forte com relação ao controle de gastos e também a partir desses informes da LDO e percebendo que as emendas dos parlamentares do total de 51, apenas 16 foram rejeitadas pela Comissão de Finanças. Isso tudo traz realmente uma tranquilidade, e o próprio Marcelo citou essa harmonia que existe entre o governo do Estado e também a Assembleia Legislativa. Isso tem sido bom e trazido bons reflexos diante das decisões tomadas tanto no Legislativo quanto no Executivo. Esses recursos que a partir da LDO serão implementados a partir de 2025, praticamente todos os setores do estado de Santa Catarina, terão que ser muito bem aplicados diante da necessidade. Sem extrapolação, é verdade, embora tenhamos aí um acréscimo dos valores de 51 para 55 bilhões, como você acabou de citar. Enfim, politicamente, tudo isso tem um resultado bastante positivo a partir exatamente do contexto em que os deputados e o próprio governo estão trabalhando numa sintonia mais preocupados com o estado de Santa Catarina, com a sua população, e a gente percebe exatamente que não existem rusgas políticas tão fortes, muito embora algumas sejam colocadas, o caso do PSOL, do deputado Marquinhos, que lembrou muito bem as questões econômicas de uma necessidade de que se tenham alguns critérios para que alguns benefícios, ele citou no impacto econômico, nas questões ambientais, nos incentivos fiscais, que não sejam tão deliberados. Essa é uma diferenciação do governo de Santa Catarina, com a preocupação de não aumentar muito esses custos, esses gastos, a partir da inserção de impostos. Mas, de qualquer forma, sempre tem quem pense diferente, dizendo que os incentivos fiscais não devem ser tão fortes, assim, tão evidentes como acontecem nesse momento no governo de Santa Catarina. Mas é isso, acho que a LDO vem para ajudar, e esses conceitos que estão sendo aplicados a partir das emendas, isso tudo vai dar, com certeza, um resultado bastante positivo, e nós vamos esperar que o governo consiga dimensionar a aplicação desses recursos de forma bastante consistente para que a população tenha o custo e os benefícios bem recebidos. Concordo. Em 1999, foi implantada a Lei de Responsabilidade Fiscal, importantíssima, que vai priorizar basicamente dois segmentos: saúde e educação.
Além disso, colocar uma trava para estados e municípios, principalmente, sobre a folha de pagamentos. Marcelo Espinosa, a questão da folha de pagamentos e previdência são dois fatores fundamentais que o governo precisa observar, bem como a Assembleia, que tem feito ao longo dos anos discussões muito fortes, especialmente sobre a questão da previdência. E dentro da Comissão de Finanças e Tributação, há discussões muito fortes também com relação a essa questão do aumento das despesas que possam inviabilizar o governo catarinense. Tu tem acompanhado essas discussões? Como é que você vê essa necessidade do respeito aos 25% para a educação, os 12% para a saúde? Esse é um ponto que já vem de alguns anos tomando a atenção quase que permanente dos deputados. Esse assunto, ele vem à tona com alguma frequência e às vezes ele passa, mas ele está sempre aparecendo nos debates quando o assunto é orçamento, quando o assunto é a manutenção da estrutura do Estado. Você tem, como você mesmo disse, Fabiano, esses mínimos constitucionais que são estabelecidos para garantir recursos para a educação e para a saúde. Isso é algo que os estados, os municípios e a União vêm cumprindo, é claro, em alguns anos com mais dificuldade, com menos dificuldade, mas o principal problema hoje, realmente, não diria nem que é esse, é realmente a questão da previdência, que eventualmente obriga o Poder Executivo, seja ele no nível federal, nível estadual, a promover reformas, alterações na previdência que tanto aquela social, que é a geral da população, aí no caso a União, como aqui no estado de Santa Catarina, a previdência dos servidores públicos estaduais. A gente tem uma preocupação muito grande com a situação da previdência atual, porque você tem um déficit que, mesmo com as reformas implementadas já há alguns anos, e desde que eu acompanho aqui a realidade em Santa Catarina, já foram quatro delas, isso num período de aproximadamente 12, 13 anos, mesmo com essas reformas, o assunto déficit da Previdência é recorrente. E ele acaba respingando nas discussões do orçamento. Por quê? Se você precisa pagar a aposentadoria e a pensão dessas pessoas que estão hoje na folha de pagamento da Previdência do Estado, e o que se arrecada com Previdência é insuficiente para isso, esse dinheiro vai sair de algum lugar, porque essas pessoas não têm culpa que lá atrás não foi feito o cálculo adequado, não foi adotado o procedimento correto com relação a recolhimento da Previdência. E aí esse dinheiro sai do Caixa Geral do Estado. E isso impacta em quê? Em menos dinheiro para a saúde, para a educação, para a segurança, para transporte. Bom, mas a saúde e a educação, elas têm que ter um mínimo garantido. Então, você já tira uma parte disso. A folha de pagamento, que é o salário do servidor que está em ativo, está em atividade, também você não tem como deixar de gastar o dinheiro, porque senão o Estado para. Sobra muito pouco para aquilo que realmente o Estado às vezes precisa enfrentar. E no caso de Santa Catarina, é uma questão crucial que a gente discute muito aqui no Edição Extra, se discute com frequência no plenário da Assembleia, nas comissões, que é o investimento em infraestrutura. Por quê? Porque um montante considerável de recursos todos os anos vai para ser aplicado no déficit da Previdência, cobrir rombo. Esses números variam de ano a ano, fala-se em 4 bilhões, em 5 bilhões, mas se você pega um orçamento, por exemplo, de 55 bilhões, e a gente fala aí algo em torno de 5 bilhões, é quase 10%. Com 5 bilhões, o Estado resolveria muitas questões na infraestrutura, e não só na infraestrutura, mas em outras áreas que dependem de mais de investimento. Então, esse é um assunto recorrente, é algo que tem que ser discutido com frequência, porque é algo que não dá para parar o Estado a todo momento para resolver. É mais ou menos como você trocar o pneu com o carro andando. É verdade. Paulo Chagas, para findar esse bloco, realmente a questão de infraestrutura é fundamental e o orçamento do Estado prevê e precisa prever recursos para esse segmento que é fundamental para o desenvolvimento de Santa Catarina. A gente tem acompanhado todas essas questões desenvolvendo os recursos para a infraestrutura, até mesmo na briga do governo do Estado com o governo federal, no sentido da devolução daqueles valores, uma vez aplicados ainda no governo de Carlos Moisés,
e que agora, então, busca uma alternativa por parte do governo federal, que tem o interesse de devolver esses recursos com investimentos em rodovias e infraestrutura. O governo já prefere o dinheiro em caixa para aplicar exatamente nas suas questões mais específicas, que são nas SCs, que está hoje com uma grande preocupação em todo o estado de Santa Catarina, e ele está investindo nas SCs para dar um reparo, dar mais uma movimentação em termos de atender essas demandas que os prefeitos e todos os gestores em Santa Catarina estão exigindo de parte do governo. Então, a infraestrutura, ela tem um complemento bastante importante nas ações do governo, e aí é que está a questão que o Marcelo acaba de colocar, que pelo menos 5 bilhões deveriam estar disponíveis aos corpos do governo para que os trabalhos preocupantes nessa área de infraestrutura sejam executados em todo o estado de Santa Catarina. E nós percebemos exatamente esta preocupação dos gestores regionais e estão cobrando do governo insistentemente para que isso não tenha hoje um descaso mais amplo no sentido de dar o reparo nas infraestruturas. Então, a gente pensa que o governo, obviamente, está bastante preocupado com esses recursos, sabe que tem que investir, sabe que precisa dos recursos do governo federal, não é muito, pouco mais de 400 milhões de reais, mas seriam também suficientes para impactar em serviços, em pontos estratégicos do estado de Santa Catarina. É por aí, nós temos que ter realmente uma atenção específica com relação a esse debate e sempre estar cobrando das autoridades para que esse dinheiro, esse recurso, seja aplicado devidamente diante das demandas que hoje nós estamos bastante carentes. Isso que nós nem estamos falando em rodovias federais, como 282, 470, 116, 10, 112. Estamos falando das SCs de Santa Catarina. Esse é o nosso programa Edição Extra aqui na TV AU, a TV dos catarinenses. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos aqui com Paulo Chagas, com Marcelo Espinosa, para debatermos os assuntos que movimentam o parlamento catarinense. É só um instantinho, hein? Já voltamos. Voltamos com o nosso programa Edição Extra aqui na TV AU, a TV dos catarinenses, hoje com Marcelo Espinosa e com Paulo Chagas, dois grandes colegas, dois grandes amigos que abrilhantam o nosso programa hoje. E vamos conversar agora um pouco sobre alguns projetos de lei que estão em discussão na Assembleia Legislativa e que, com toda certeza, a partir de 1º de agosto, estarão na pauta da casa de maneira mais forte e mais intensa. Estamos falando de projetos de lei que alteram as questões tributárias em Santa Catarina, que alteram questões do ICMS catarinense, dos benefícios fiscais, que, como lembrou o Marcelo e o Paulo no bloco anterior, essa questão dos incentivos, dos benefícios fiscais, também é um assunto importante que merece uma atenção. E eu gostaria de conversar com o projeto de lei 342, que altera três leis de origem tributária. Estão no âmbito destas discussões a limitação mensal de compensação de valores decorrentes de decisão judicial favorável ao contribuinte, a inclusão de nova hipótese de exceção ao sigilo fiscal, a internalização do regime monofásico dos combustíveis para alinhar, inclusive, a legislação nacional. Marcelo, especificamente, o que vai tratar esses projetos, especificamente o 342-2024? Então, Fabiano, esses projetos, eles fazem parte de um pacote tributário que foi anunciado no mês passado pelo governo do estado. Neste mês, o secretário da Fazenda esteve na Fiesc apresentando esse pacote, e a expectativa, inclusive, é que outros projetos desse pacote ainda cheguem na Assembleia nas próximas semanas. Já foram encaminhados dois inicialmente, né, que vão alterar basicamente as leis de dois impostos estaduais. Um, que é o principal, o ICMS, que é o responsável aí por quase 80% da arrecadação do estado, e o outro, o imposto sobre transmissão de carro. Eu nunca sei direito o nome desse imposto, é o imposto da herança, né?
É o Geralmente quando ITCMD, Marcelo. ITCMD, ele tem um Isso, nome terrível. ITCMD. E É aí eu isso. sempre me perco. Mas, assim, é um imposto que não tem tanta relevância assim no bolo arrecadatório do Estado, mas faz parte da arrecadação. Esses dois projetos que estão na Assembleia agora, esse que você acabou de citar e um outro, eles mexem com o ICMS, né? Esse que você citou, ele faz alterações pontuais no sentido de não só dinamizar a questão da arrecadação do Estado, mas adaptá-lo a novas mudanças, a mudanças na legislação. Por exemplo, nós temos uma alteração com relação a PIX, porque agora você tem muita coisa sendo paga por PIX e o Estado precisa atualizar a sua legislação, que ainda é da época de outros meios de pagamento, a esse novo meio de pagamento, que está tomando conta aí, substituindo não só o dinheiro físico, mas até as transações com cartão de débito e crédito, que durante muito tempo foram responsáveis, ainda são responsáveis pela maior parte das transações com meios de pagamento. Então, não devem afetar tanto a questão da arrecadação essas mudanças previstas nesse projeto de lei que você acabou de falar. São mais adaptações com relação a mudanças na legislação e a novos tempos, como essa questão do PIX que eu acabei de falar. O outro projeto, sim, esse sim trata aí da questão de benefícios fiscais, é um projeto mais denso e mais complexo. Sem dúvida. Agora, Paulo Chagas, essa questão de atualizar os meios de pagamento do Estado é fundamental para receber, por exemplo, os impostos por PIX, né, que é um meio instantâneo de pagamento, e muito em breve nós teremos uma nova ferramenta que é o DREX, que é o Real Digital, que já vai também trazer uma nova adequação para a legislação brasileira. Lembrando que o Banco Central do Brasil é que normatiza todo o sistema financeiro nacional, é moderno e acompanha as tendências, sendo uma referência para o mundo. Mas Santa Catarina precisa acompanhar esses modos de pagamento e os novos hábitos de consumo que o brasileiro vem tendo e o catarinense, obviamente. É, Marcelo, mas algumas coisas a gente já tem percebido de parte do governo que está se adequando exatamente a essas mudanças, principalmente no quesito de pagamento de obrigações. Você veja que o PIX já está chegando para as prefeituras e está chegando também em pequenas movimentações, como as próprias faturas da CESP, e aos poucos isso tudo já tem facilitado a vida do cidadão catarinense. Mas no campo político, essas mudanças da política econômica, que a partir desse pacote do governo do Estado, que está hoje sendo analisado pela Assembleia Legislativa, isso tudo tem exatamente um interesse político. O governo do Estado de Santa Catarina busca tentar se desmembrar das imposições federais, que hoje a gente só vê basicamente o interesse de aumentar taxas e impostos e tudo mais, e nisso tudo tenta aí o governo de Santa Catarina se desvincular um pouco dessas taxações, criando estímulos e incentivos exatamente a partir do ICMS, que envolve a circulação de mercadorias e serviços, e isso tudo tem um peso bastante significativo, obviamente, no faturamento do governo, mas que também reflete nas ações dentro das comunidades, dentro das empresas, e nós, como prestadores de serviços, já estamos assustados, porque sabemos que lá na frente teremos um amplo aumento diante das nossas obrigações com taxas bastante elevadas. Mas isso tudo, em Santa Catarina, nesse contexto político, o governo tenta se desvincular do que vem acontecendo na esfera federal. E encontra respaldo também dentro da Assembleia Legislativa e a compreensão dos deputados, que com certeza darão uma análise bastante criteriosa a esses projetos. E assim, dar um fim bem positivo diante de todas essas necessidades. Obviamente, terão algumas coisas que vão contrárias, talvez, colocadas pelos deputados, contrárias aos interesses do governo. Mas isso tudo, no final, tenho certeza que todos os deputados terão um consenso de aprovar e facilitar a vida nós, dos cidadãos de Santa Catarina, diante dessas necessidades com a nossa economia e essas mudanças, especificamente diante do ICMS. Vamos falar de incentivo fiscal, benefício fiscal. Marcelo Espinosa, o projeto de lei 343 vai trazer incentivos fiscais a fabricantes eletrodomésticos, torres de transmissão
e postes galvanizados, móveis, suco de frutas, industrializadores de trigo, operações que envolvem produtos do agronegócio e também tem um aspecto que é de justiça, que empresas que foram afetadas por incêndios também não vão precisar recolher ou estornar o ICMS em caso de mercadorias que infelizmente acabaram queimando nessas tragédias que porventura aconteçam nesses estabelecimentos industriais. É importante este olhar para esses segmentos. Como é que você percebe isso? Esse projeto trata também da questão dos incentivos para a cadeia leiteira, né, Fabiano? Aqui no Estado, no ano passado, a Assembleia realizou uma série de audiências públicas para discutir a crise do setor. Ali, você é de uma região, ali Pinhalzinho, nós temos uma forte bacia leiteira na região oeste de Santa Catarina, e os produtores se queixaram muito da queda do preço pago ao produtor, em função de alguns motivos, entre eles a entrada do leite importado do Uruguai e da Argentina. E esse projeto, ele vai tratar especificamente nessa questão da cadeia leiteira, sobre redução de concessão de benefício fiscal para enfrentar essa invasão de produtos lácteos de outros países, em especial dos produtos do Mercosul, para dar mais competitividade aos produtos lácteos fabricados, produzidos em Santa Catarina, e também para igualar a questão tributária com Rio Grande do Sul e com o Paraná, porque muitas vezes, por questões tributárias, as empresas que processam leite compram leite de outros estados, ou do Rio Grande do Sul, ou do Paraná, em função da pouca distância que nós temos aí nas divisas desses estados, em especial na região oeste, e deixam de lado o produto catarinense, né? O leite catarinense, que tem um peso muito importante ainda na nossa economia. Infelizmente, em função dessa crise, que não é de hoje, já é de algum tempo, muitos produtores de leite têm abandonado essa produção. Você tocou em outros pontos importantes, questão dos eletrodomésticos, fabricantes de componentes para torres de transmissão. São pontos específicos em que o Estado procura atender a segmentos da economia, visando dar mais competitividade para esses segmentos em relação a outros estados do país. Basta lembrar que a gente tem uma situação aqui em Santa Catarina que é alvo de polêmica. O próprio Paulo falou a respeito disso, no primeiro bloco, e por vezes se questiona muito a utilização dos incentivos fiscais, dos benefícios fiscais no Estado, indicando que o Estado abriria mão de arrecadação, um dinheiro que vai fazer falta para a saúde, para a educação, para a infraestrutura, por exemplo. Mas nós também precisamos entender que se o Estado cresceu tanto nos últimos anos, se o Estado adquirir essa característica econômica muito diferenciada, muito forte em relação a outros estados da federação, é em função da adoção dessa política de incentivos fiscais, que nada mais é do que uma forma de você competir com outros estados, dar condições de que o investidor permaneça em Santa Catarina, ao invés de ir para um outro estado onde ele vai ter um imposto menor, ou até atrair investidores de outros estados com condições melhores aqui para Santa Catarina. É verdade. Vamos continuar nessa questão do agro. Paulo Chagas, a região de Lages, onde o colega atua, também é muito forte na questão do agronegócio, é muito forte também na cadeia produtiva de criação animal e, obviamente, também de leite. E essa crise que o setor leiteiro atravessou de maneira muito intensa e muito forte, também trouxe para debate algumas questões desta ordem tributária. E equiparar a questão do ICMS com os demais estados do Sul era uma antiga reivindicação da categoria. Você também acompanhou esse debate, essa discussão, essa reivindicação do setor, Paulo Chagas? Aliás, com muita preocupação. O setor leiteiro ainda atravessa uma crise sem precedentes e não se recuperou ainda, Fabiano. E, com certeza, a partir destas movimentações de incentivos por parte do governo do Estado de Santa Catarina,
não somente a produção de leite, mas também os derivados, terão realmente um alívio bastante grande a partir do que se propõe com os incentivos governamentais. Talvez mais à frente, ainda precisa um tempo para que isso seja aplicado na prática, os produtores comecem a sentir os reflexos mais positivos e também comecem a sair dessa crise. Essa modalidade de incentivo também ela se estende para outros produtos alimentícios, como grãos, o trigo, as frutas, o arroz, enfim. E nós aqui na Serra Catarinense acompanhamos também basicamente a questão do agronegócio, pois os agricultores da Serra sofreram demais, primeiro com a seca, depois também com as chuvas, e estão pedindo, de certa forma, socorro para o governo federal e para o governo do estado de Santa Catarina, para também ter os mesmos ou as mesmas contemplações dadas aos atingidos pelas chuvas lá no Rio Grande do Sul, e até agora não foram atendidos. Então, a gente sente que isso tudo tem um reflexo bastante preocupante, porque a Serra Catarinense está sofrendo e bastante, e no campo, por exemplo, animal, o preço do gado tem caído. E eles não estão conseguindo, de certa forma, manter as suas obrigações dentro das propriedades, porque há muito investimento em tecnologia e isso não tem compensado, basicamente, todo o trabalho dos produtores. Mas, enfim, diante desses incentivos, eu quero também citar o da aviação. Esse, talvez, algo bastante relevante diante das proposições do governo do Estado de Santa Catarina, em diminuir o ICMS ou o imposto ou dos combustíveis da aviação, e que, quem sabe, nós tenhamos hoje uma ligação aérea bastante importante dentro do estado de Santa Catarina, com voos interligando lá a região de São Miguel do Oeste, Pinhãozinho, Chapecó, Concórdia, São Joaquim, que acaba de ter um aeroporto agora deliberado pela ANAC, que vai influenciar muito fortemente no turismo da Serra, vindo por Lages e chegando até a capital, Florianópolis, interligando com outras capitais do país. Se isso tudo acontecer, nós teremos realmente um poder de desenvolvimento econômico e turístico, porque aí nós, como pessoas, poderemos, através desse transporte, ter realmente um deslocamento mais favorável do estado de Santa Catarina. Creio que esses incentivos fiscais, que a partir de agora possam ter um reflexo bem importante, porque a cadeia econômica tem sofrido em Santa Catarina, e o governo do estado está atento a todas essas mudanças, meu caro Fabiano. Sem dúvida. E nessa questão do querosene de aviação, quanto mais a companhia aérea participar da malha aeroviária catarinense, menor será o ICMS que lhe será cobrado. Então, realmente é uma forma de estímulo. Esse é o programa Edição Extra aqui na TVA, a TV dos Catarinenses. Hoje, com os colegas Paulo Chagas e também com Marcelo Espinosa, nós vamos rapidamente para um intervalo. E nós já voltamos para o nosso terceiro e último bloco. Mas fique ligado. Estamos de volta com o nosso programa, Edição Extra, aqui na TVA, a TV dos Catarinenses. Lembrando que você pode nos acompanhar também lá no canal do YouTube da Alesc. Não se esqueça de se inscrever no canal, acompanhar os programas e toda a programação da TV pública dos catarinenses. E hoje o nosso programa Edição Extra, que está discutindo temas importantíssimos com a presença de Marcelo Espinosa e Paulo Chagas, fala neste bloco sobre projetos de lei de origem parlamentar que foram debatidos e aprovados pelos deputados no final do primeiro semestre legislativo. E foram vários deles. Tivemos projeto de lei contra a violência à mulher, incentivo à cadeia produtiva do mel, também a discussão e aprovação do Maio Furtacor, que é o mês de saúde mental materna. Paulo Chagas, começamos com o projeto de lei da deputada Ana Caroline Campagnolo, que dispõe sobre a comunicação externa de casos de violência doméstica ou de qualquer tipo de violência contra a mulher. Conforme esse texto aprovado, as notificações dos casos de mulheres atendidas nas redes pública e privadas de saúde
deverão ser encaminhadas obrigatoriamente à Polícia Civil. Ou seja, de qualquer forma, a comunicação vai acontecer. Importante esse projeto? Olha, é mais uma ferramenta, Fabiano, para que haja um atendimento bem mais eficiente por parte das autoridades diante das questões que envolvem principalmente a agressão às mulheres. Infelizmente, nem todas elas comunicam à polícia, comunicam às autoridades, e isso tudo tem realmente tido uma preocupação e trazido um debate cada vez mais veemente para o Estado de Santa Catarina. Então, cada projeto que se lança diante desta preocupação, ele se torna importante. Então, mais esse é importante nesse sentido em que as pessoas tenham uma consciência no momento em que estão sendo agredidas e que procurem realmente esta comunicação, dando às autoridades a referência para que possam agir. As preocupações envolvendo esse assunto da agressão nas mulheres ainda terão muitos e muitos debates. Enfim, com mais um projeto nesse sentido, agora é importante que essas pessoas que são realmente as vítimas tenham a responsabilidade e possam encontrar uma maneira de se comunicar. Não basta apenas criar o projeto sem que não tenha a referência dentro das famílias para que esse assunto venha a público. A público não, porque na verdade não tem essa preocupação de explanar para a comunidade, sim para que haja uma ação imediata por parte das autoridades de forma bem restrita e mais eficiente. Então, o que se espera é que as pessoas possam realmente entender a mensagem desse projeto e, a partir de uma conscientização dentro das autoridades, dentro dos circuitos das autoridades, isso chegue realmente às pessoas que têm essa deficiência de preocupar-se com a família e acaba não comunicando. Então, o que acontece dentro das suas próprias paredes, das suas próprias casas? Isso tudo, um projeto nesse sentido, pode, quem sabe, contribuir e elevar a consciência de quem precisa hoje de mais atenção do poder público e da nossa segurança pública. Sem dúvida. Eu quero continuar um pouco nesse tema, Marcelo Espinosa, porque na semana passada, dados nacionais foram levantados e apontados. E houve um aumento significativo de casos de violência contra a mulher e um aumento substancial no número de estupros, que é um crime, para mim, abominável, Marcelo Espinosa. Então, com projetos desta natureza, não há dúvida que os números tendem a crescer. Qual a tua opinião? Projetos como esse e outros tantos que a Assembleia aprova com regularidade, Fabiano, eles visam justamente estancar essa questão da violência contra a mulher, que é algo muito sério em todo o Brasil, mas aqui em Santa Catarina parece ter contornos mais cruéis, vamos dizer assim, em função justamente desses dados que apontam que o Estado muitas vezes se destaca negativamente nessa questão. Alguns podem dizer que, eventualmente, isso é em função de que as mulheres estão mais conscientes de seus direitos e estão procurando a polícia, as autoridades, para fazer denúncias. Mas isso aí não dá para usar esse argumento, por exemplo, com relação à questão do estupro. Realmente há um sério problema, aí, um sério componente que precisa ser analisado com mais calma. Mas, aqui no Estado, essas políticas, essas leis que a Assembleia tem aprovado, elas visam justamente criar mecanismos ou para conscientizar da necessidade de discutir esse assunto, ou da necessidade ainda de você criar mecanismos mais fortes de punição para tentar coibir esses crimes, ou ainda realmente na questão da prevenção. Só que tem um aspecto muito importante, que isso é dito por muitos especialistas, por muitas autoridades. A própria Maria da Penha, que é a autora, que deu o nome à lei Maria da Penha, já falou isso em algumas entrevistas. Não é só com isso, embora isso seja importante, com projetos como esse, que nós vamos amenizar essa questão. Isso é algo que tem que vir lá da infância, de uma conscientização, de entender de que o menino tem que respeitar a menina e vice-versa, da criança não ver o pai batendo na mãe.
porque ele pode chegar na idade adulta achando que ele tem esse direito de bater na esposa. Então, são questões com relação a isso, de trabalhar essa conscientização já desde o início. Mas a gente sabe que isso também é um assunto muito delicado, porque nem todas as pessoas se sentem à vontade em tocar nesse assunto dentro de casa. Há quem entenda que isso é uma questão que deve ficar restrita ao seio familiar, que não deve partir de escola, de comunidade, discutir isso. E também tem um aspecto que eu acho que é o mais complexo, ao meu ver, que é a questão cultural. A gente ainda tem uma cultura muito forte de entender, por parte do homem, principalmente, e algumas mulheres aceitam isso, de que a mulher é uma propriedade dele, né? Que ele tem direito, de, digamos assim, fazer o que bem entender com essa mulher, inclusive agredi-la. Infelizmente, essa cultura ainda existe, isso não é só de Santa Catarina, isso é no Brasil todo, e algo que é mais complexo de mudar. Leis como essa que foram aprovadas na Assembleia tentam mudar isso. É um caminho, mas o caminho mais, digamos assim, adequado é algo muito mais amplo, muito mais complexo, que vai de uma conscientização desde a infância, né? Desde você entender lá na infância de que você vê o seu pai batendo na sua mãe não é algo correto, não é algo que deva ocorrer. Do mesmo jeito que a gente não deve, o contrário também, é mais raro, mas acontece eventualmente uma agressão aí da mãe contra o pai. É um tema difícil, hein, Marcelo? Tema complicado de ser falado e debatido. Mas um outro projeto que foi agora abordado, Paulo Chagas, diz respeito aos cuidadores de animais. Nós temos várias ONGs em Santa Catarina, várias pessoas que são voluntárias no cuidado com animais que porventura estão abandonados. E agora a deputada Paulinha propõe um cadastro destes cuidadores para que estes tenham mais facilidade no acesso a políticas públicas relacionadas ao cuidado animal. É um bom projeto, não é, Paulo Chagas? Olha, a questão do controle animal, cuidados dos animais, também tem avançado na Assembleia Legislativa. A gente acompanhou diversos projetos, já de autoria do deputado Márcio Machado. Isso tudo tem dado um avanço bastante e tem dado uma contribuição para a sociedade catarinense diante do cuidado com os animais. Olha, a gente tem visto coisas assim que são praticamente verdadeiras aberrações. Na semana de Lages, houve a denúncia de que uma residência na cidade de Lages, havia muitos cães e muitos gatos. Nisso tudo, um jornalista acabou indo conferir e a pessoa o recebeu. E mostrou uma situação extremamente delicada dentro da casa dessa pessoa, com os animais em cima das mesas, em cima da pia, em todos os quartos, em todas as dependências da casa. E as pessoas vivendo em meio àquilo tudo, com uma sujeira absurda e tudo mais. Então, talvez, precise também o Estado, através das suas políticas públicas, que contrato normal, dar uma assistência a essas pessoas, porque há um problema psicológico de pessoas que criam tantos animais, eles têm o prazer de ter os animais, mas não tomam os cuidados para a sua própria saúde e contaminam a própria família, porque há crianças, há idosos, todos vivendo naquela sujeira, basicamente, sem um controle mais adequado. Então, esse é só um exemplo de coisas que hoje precisam ser vistas. As ONGs que hoje atuam realmente com responsabilidade em Santa Catarina, essas têm uma devida estrutura e um cuidado de parte dos próprios municípios. Há, por exemplo, em Lages, o Centro de Zoonoses, que cuida dos animais que têm problemas de saúde. Agora, outras feiras de adoção, outros trabalhos nesse sentido estão sendo feitos. Então, se tiver um cadastro, um cuidado específico, se saber exatamente quem é quem está no trabalho, no cuidado dos animais, isso tudo, depois com esse cadastro estar interligado às redes de comunicação, nós poderemos ter uma noção exata em Santa Catarina de quem realmente está cuidando dos animais e de forma bastante correta, tá vendo? Verdade. Marcelo, um outro assunto agora do deputado Marquito do PSOL diz respeito ao mês de saúde mental materna, chamado de Maio Furtacor. E realmente é uma discussão interessante porque um tema como
depressão pós-parto começa a ganhar mais relevância dentro do contexto da sociedade. Tens alguma contribuição? Acompanhou a discussão desse projeto, Marcelo? Na realidade, Fabiano, esses projetos que estabelecem datas comemorativas, meses temáticos, eles por vezes são tidos como algo muito simples, né? Não recebem muita atenção, mas são iniciativas no sentido de chamar atenção para problemas que atacam a sociedade, né? A gente agora vai ter esse mês maio específico para a discussão da saúde mental. Porque da mulher, né, tanto da mulher grávida como da que teve nenê, porque a gente sabe da quantidade de problemas de saúde mental que por vezes acomete essas mulheres. E a saúde mental, ela ainda é alvo de muito estigma, né? Muitas pessoas entendem depressão como frescura, como falta do que fazer, e quem passou por isso, quem teve alguém na família que passou por isso, sabe que não é assim. O deputado Marquito quer, com esse projeto, chamar atenção para isso, né? Para destacar que a mulher, ela precisa estar bem fisicamente e mentalmente para poder dar o melhor atendimento, o melhor tratamento para o seu filho, para a sua criança. Mas existem outras iniciativas que a Assembleia já adotou com relação a esses meses temáticos. Agora, por exemplo, em junho, nós tivemos a questão da conscientização do câncer de cabeça e pescoço. Foram chamadas pessoas na Assembleia, especialistas, representantes de associação de pacientes desse tipo de câncer, puderam se manifestar e alertar a população para os sintomas para que eles possam eventualmente procurar o serviço de saúde e atuar na prevenção. Isso sem falar de um dos mais conhecidos, que é o Outubro Rosa, que é o mês dedicado às ações de prevenção e combate ao câncer de mama. Tem o Novembro Azul, que é voltado para os homens, tem o Setembro Amarelo, que também é um pouco relacionado à questão da prevenção ao suicídio, questão da saúde mental, enfim. São iniciativas que, eventualmente, as pessoas não dão muita atenção, até questionam, por que, né, se preocupar com isso? Mas é a Assembleia realizando o seu papel, os deputados realizando o seu papel de trazer para dentro da Assembleia questões que muitas vezes passam desapercebidas, mas que acabam afetando de alguma forma a vida da população. Paulo Chagas, para findar, foi aprovado também um projeto de lei do deputado Marcos da Rosa, que reconhece o mel produzido em Santa Catarina como de relevância econômica e social. Tem muito apicultor aí na tua região, o Paulo Chagas? Tem bastante, sim, Fabiano. Para você ter uma ideia, essa semana houve uma reunião da agricultura familiar aqui no CAD, na Veste, e se tratou da meliponicultura, é difícil de falar, meliponicultura, e que se tratou muito a questão das abelhas sem ferrão, que parece que está sendo um xodó em Santa Catarina. Isso tem tido realmente uma boa dinâmica a partir do interesse dos produtores que estão diversificando a produção de mel. Nós temos na Serra Catarinense, por exemplo, o mel da Tinga, que hoje é o único no mundo através da identificação geográfica. Um outro tipo de mel já também está encaminhando o processo de identificação geográfica, GER, e isso tudo dá a Santa Catarina uma nova postura diante de quem produz o mel, e essa atividade econômica precisava mesmo ter esse reconhecimento. Nós acompanhamos no capital vários eventos de mel, inclusive com vendas online e tudo mais, com a Feira do Mel em Florianópolis. Isso está ganhando realmente corpo em todo o estado de Santa Catarina, com cada região dentro da sua peculiaridade. Acho que esse projeto vai dar também sustentação a quem pensa em investir nesta modalidade do mel em Santa Catarina. E eu curto muito. Na minha mesa, o único doce que tem é o mel. Então, de parabéns. É, e o mel catarinense é exportado para vários países. É um produto que realmente tem uma qualidade muito, mas muito diferenciada. É bem verdade com relação a isso. E essa criação de abelhas sem ferrão, o Paulo Chagas realmente tomou gosto, para os catarinenses. Lembrando que as abelhas nativas
São as abelhas sem ferrão, tu sabia disso, Marcelo Espinosa? Sim, aqui no nosso estado, essa questão da apicultura, inclusive, nós temos uma política estadual voltada à apicultura e à meliponicultura que foi aprovada no final de 2022 pela Assembleia e foi sancionada em 2023 pelo governador Jorginho Melo. E não só a importância da cadeia alimentar, da cadeia econômica, né, Fabiano? O estado está aí entre o terceiro ou quarto maior produtor de mel. Além desse mel da Bracatinga, que é um diferencial enorme ali na Serra, a gente tem a região de Santa Terezinha, no Alto Vale, que tem bastante produção de mel, o sul do estado também. Mas tem um outro componente que eu acho que é tão importante quanto, que é o papel que as abelhas fazem, por exemplo, para muitas culturas agrícolas. São elas as responsáveis pela polinização. E sem a polinização, não tem produção agrícola. Então, é algo que vai além da questão meramente econômica, da importância da produção de mel. É algo que extrapola e chega também àquilo que é uma das razões da nossa economia, que é a agricultura, que é principalmente a agricultura, a criação, a produção de alimentos, que dependem em muito ponto, em muitos pontos, em muitas situações, da polinização feita pelas abelhas. Inclusive, tem pessoas preocupadas, porque as abelhas às vezes aparecem mortas e não se sabe se é por questão de agrotóxico, por que questão. E uma eventual extinção das abelhas pode prejudicar muito, não só a economia, mas a própria existência da espécie humana. Sem dúvida, e quero trazer uma curiosidade pessoal para vocês. Eu mesmo tenho criação de abelha sem ferrão e vou informar, talvez para você que nos acompanha e não sabe, você pode ter uma caixa de abelha sem ferrão na tua casa, tá? Não há problema você criar abelha sem ferrão no ambiente urbano, inclusive podendo fazer um cadastro na SIDASC do seu município para informar que você tem essa criação. Você sabia disso, Paulo Chagas? Eu estou pensando em colocar na minha sacada aqui no apartamento, não sei se o síndico vai deixar, porque eu estou acompanhando exatamente com bastante interesse. Eu tenho visto hoje reportagens especiais exatamente sobre a abelha sem ferrão, inclusive sendo exportada, pelo que a gente tem acompanhado. E o nosso programa, ou edição extra, que está muito bom, vai encerrando por aqui hoje com a presença desses grandes amigos e colegas, Paulo Chagas, da TVBV. Paulo, muito obrigado pela tua gentil participação. Sempre muito bom ver o colega, especialmente aqui no Edição Extra. Roberto, obrigado a você, a toda a equipe também da Expressa, também ao Marcelo, sempre é um prazer confabular com ele durante as nossas participações aqui na edição. A gente fica, obviamente, à disposição para que futuramente tenhamos novo bate-papo, não, novo bate-papo aqui com muitas informações trazidas por vocês aí da nossa Assembleia Legislativa. Sem dúvida alguma, teremos esta oportunidade. Marcelo Espinosa, muito obrigado. Foi um prazer tê-lo aqui conosco no nosso Edição Extra. Eu que agradeço pelo convite, Fabiano. Nossa saudação ao Paulo, a você, a todo mundo que nos acompanha, a nossa equipe. E até uma próxima oportunidade. Tá certo. E se você perdeu o programa de hoje, não fique aborrecido. Vá no YouTube, no canal da TV Alesc ou da Assembleia Legislativa, se inscreva no canal e acompanhe todos os conteúdos elaborados na TV dos Catarinenses. Até uma próxima oportunidade, encerramos aqui mais uma edição do Edição Extra.